Eu boto esse close assim com a música de suspense, que dá ibope. Dá ibope? Dá. É mesmo, né? O pessoal fica esperando, o que será que ele vai falar? Falar do quê pra nação corintiana? Pois é, pois é. Diga vamos aí, começar, tudo bem? Vamos começar, vamos tá tudo bem? Tudo certo, graças teve a Deus. Teve um descanso você... a semana passada, né? Mas agora vou pegar duro com você, vamos lá. Vamos começar com São Paulo Esporte. Pode ser? Estive em Recife. 3-1, né? Povo agradável. Povo lá de Recife do é Nordeste, bom demais, né? Muito bom, terra boa. Demais. Cheguei agora há pouco, acompanhei o São Paulo, que está vivendo uma fase muito boa. Foi sensacional esse resultado, porque o Sport vinha e vem de uma sequência muito negativa de resultados ruins. Não venceu depois da Copa. Esse jogo foi na Ilha do Retiro, que é um campo menor, não foi na Arena Pernambuco. E o São Paulo criou grandes chances, aí já teve oportunidade para marcar, o Sport não se encontrou no jogo inteiro e o São Paulo aproveitou. O time cometeu muitos erros, o time pernambucano, e o São Paulo aproveitou. Olha esse gol aí do Diego Souza. Chegou e ele não, não comemorou, né? Fez até um coraçãozinho ali para a torcida rival, porque ele jogou no time do Sport muito tempo. Ah, entendi. E olha que coisa interessante, o gol foi de muita tranquilidade. E ele não comemorando em respeito ao torcedor, olha lá, né? O torcedor aplaudiu o Diego Souza, mesmo marcando o gol, contra o time, né? Tá certo. Mas a ligação dele com o Sport é muito boa, muito grande. E o Sport tentou alguma coisinha ali, mas não encontrou espaço. O São Paulo jogou muito bem, o Nenê fez esse gol que vocês estão vendo aí agora, no cantinho do Magrão. Fez 2-0, o Reinaldo teve chance de marcar um terceiro, ele até ele fez, mas o juiz, o Daronco, anulou pelo impedimento num lance com o próprio Nenê. E no final, 3-1 para o time do São Paulo. O Trelles fez o terceiro, grande vitória. O São Paulo está vivendo uma fase muito boa. Esse foi o gol do Marlone, que é reserva, né? Ele entrou durante o jogo, fez um gol de falta, teve um desvio ali, ó. Olha lá, como a bola bate na barreira e entra, né? Entendi. E depois o Trelles marca o terceiro gol do São Paulo. Legal. Vai a 38 pontos. E com um detalhe, os principais concorrentes aí no Brasileirão estão com foco em outras competições, como Copa do Brasil e Libertadores. O São Paulo pode caminhar tranquilamente nesses últimos meses, pensando só no Brasileirão. Aí vocês vão perguntar assim, mas tem a Copa Sul-Americana, que já perdeu o primeiro jogo. Então... Se o São William, Paulo cair fora nessa quinta-feira, não será nenhum problema. Ah, obrigado pela pergunta. Eu vou dizer o seguinte, se o São Paulo cair fora na quinta-feira, não é mau negócio não, porque aí não, só né? Vai focar no Brasileirão para tentar esse título nacional. Muito bem. Vamos para Flamengo e Cruzeiro? 1-0 para o Flamengo, né? Foi 1-0. Os dois times estão lutando também em outras competições, mas aí no Brasileirão deu Flamengo 1-0. Gol do Henrique, né? Henrique Dourado, Maracanã... E os times poupando, né? Os times poupando os jogadores exatamente pelo mata-mata da Copa do Brasil dessa semana. Ou Libertadores. Então, a semana passada foi Libertadores, agora tem Copa do Brasil. O Flamengo está entrando nessa linha do São Paulo porque fez 37 pontos também, né? Pois é. Mas o Flamengo está jogando muito bem também. Está numa briga muito boa com o time do São Paulo. Está sabendo administrar. Ponto a ponto, sabendo administrar. Tá. Hora de poupar jogador, está poupando. Então, conseguiu uma grande vitória. O time do Cruzeiro está tendo muitos altos e baixos aí. Consegue resultados muito expressivos em determinada situação, aí tropeça em outro. Mas é claro que agora também Copa do Brasil é o foco dessa semana. Entendi. Vamos falar de Atlético Mineiro e Santos. 3-1 para o Atlético, hein? Bom resultado para o Atlético jogando em casa diante do Santos, que ainda não venceu depois da Copa do Mundo. Aliás, vem de uma sequência muito negativa o time do Santos. Mesmo com a contratação do Cuca, o time não ganhou nenhuma partida ainda e está precisando se acertar. Esse jogo foi de manhã, lá no Independência, e o Atlético tomou conta do jogo, fez 3-1. Será que eles estavam dormindo lá, os santistas? O Elias, não sei, né? Vai saber. Corinthians, ela fez esse gol aí. E detalhe, Ricardo Oliveira, que jogou no Santos muito tempo, fez mais 2 gols aí contra o Santos dessa vez, né? Jogando pelo Atlético Mineiro. Agora, o ruim é que entrou na zona de rebaixamento, né? Péssimo. E aí... Tá muito mal o time do Santos. Aí... Claro, com chance dar uma reviravolta nesse quadro e melhorar a sua situação. Mas tem que abrir o olho, exatamente, que já faz um bom tempo que o time do Santos está ali, beirando a zona do rebaixamento, hora entra, hora sai, e agora entrou
E na 17ª posição, de fato, com o resultado da Chapecoense, o time do Santos caiu e tem que melhorar. De fato, o Cuca está pedindo paciência para o torcedor, começo de trabalho, tudo. Mas sinal de alerta, evidentemente, né? Precisa se acertar dentro de campo. Vamos falar da polêmica, então? Qual polêmica que o senhor quer? Corinthians e Chapecoense. 2-1 para Chapecoense de virada, senhor William. E qual é a polêmica? Ah, não sei, né? O Corinthians começou bem esse jogo, né? Começou bem. E não estava... Tá com um elenco esquisitão aí, né? Esquisitão para você dizer, eu acho, né? Fraco tecnicamente. É. Com todo respeito, fraco tecnicamente. Tá bom, vamos perdeu lá. Muito jogador, perdeu os principais atletas do time e... Com toda honestidade aqui, o corintiano vai ter que passar esses últimos meses aí torcendo e torcendo. Muito, né? Mas os resultados não vão aparecer. Você acha? Não tem condição. Vamos ser honestos. Não tem a mínima chance. Pois é. Então quem é corintiano vai sofrer mesmo, não tem jeito. Vai sofrer muito. Se conseguir... Em dezembro, uma vaga na Libertadores, pode comemorar já. É? É. Pode comemorar muito. Poxa vida, hein? Mas não tá aquela... Mas não é pra esperar mais absolutamente nada do Corinthians. Nada? Não. Meu Deus do céu. Tô sendo muito honesto. Mas não tem nem como... E se contratar um ou outro, não dá? Não, até contratou, tá contratando. Pode ficar aquela faixa intermediária do campeonato. Como é que é, Thiago? Repete aqui. O Thiago tá falando o que aí? Não sei, peraí. Mas é verdade, a gente está vendo aí. E detalhe, eu estou falando o time titular do Corinthians que já fica devendo. Imagina a reserva. Aí foi o time reserva que jogou com a Chapecoense. O que ele falou é que ele gravou isso que você disse, que o Corinthians não vai conseguir nada e no final do campeonato ele vai colocar. Thiagão, pra gente ver. Com todo respeito à nação corintiana, né? Não, tem que ser sincero. Eu tô sendo muito honesto, tem que ser muito honesto, sincero. Não tem poder de fogo, não tem poder de reação, não tem chance de você reverter um quadro. E olha, que você tem que ter cuidado com o que você fala, né? Porque você mexe com paixão de torcida. É verdade. O Corinthians, se passar na Libertadores, porque já perdeu o primeiro jogo, vai enfrentar, sabe quem? O Palmeiras. Eita, nós! Entendeu? Arrepiou. Deixa pra lá. Vamos falar de Grêmio, 4 vitórias a 0, bate-bola, jogo rápido. Vamos lá. Grêmio, 4 vitórias a 0. Time reserva do Grêmio também, pensando nesses mata-matas, né? E fez 4-0 jogando com o time reserva. Esse time do Grêmio está ajeitadinho. Às vezes decepciona, mas é um belo time. O Douglas voltou a marcar depois de quase 2 anos sem marcar um gol. E o Grêmio conseguiu passear nesse jogo e conseguiu construir um resultado muito bom, 4-0. Já que você falou citou o Palmeiras, podemos falar dele um pouquinho? O senhor manda. Ó, Palmeiras 1, Vasco 0, só que o Luiz Felipe Scolari botou reservas para jogar. Também, você tá falando. E aí? Tá tendo tudo mata-mata essa semana, então os times tiram o pé, os técnicos tiram o pé num Campeonato Brasileiro de 8 meses. Tá, mas a estratégia deu certo, você acha que valeu a pena? Eu não tô questionando isso, tem mata-mata aí essa semana e colocar time reserva no final de semana é válido. Todo mundo está fazendo isso. Entendi. Lá atrás não tinha isso, né? Mas hoje todo mundo faz isso. Então, não estou questionando isso. Estou questionando, por exemplo, o Corinthians não tem um time bom hoje, competitivo. Estou falando time titular, imagina o reserva. Entendi. Entendeu? O Palmeiras tem 3 times. O Palmeiras tem um bom time titular, reserva e reserva do reserva. O Deyverson fez gol. Olha que situação. Eu não vou comentar isso aí. Não vai comentar? Não. Ceará 0, Atlético Paranaense 0, William. Aí já é briga para não cair, né? Para não briga cair. Briga de rebaixamento. Tá. E aí esses times, quem está perdendo ponto nessas partidas consideradas teoricamente mais fracas, aí fica complicado lá no final do campeonato. Vamos falar de Bahia 1, América Mineiro 0. Então, aí esses dois times deram uma melhoradinha no campeonato, né? Mas são times que até dias atrás estavam correndo risco ali na parte de baixo da tabela. Uhum. E boa lição de casa que fez o Bahia, né? Conseguiu construir 3 pontos aí importantes, né? Aliás, na semana passada e na retrasada jogou bem, né?
O quem? O Bahia. O Bahia. Está mostrando um poder de reação. É. Como o América também mudou o técnico, chegou a Adilson Batista, deu uma melhoradinha. Você acha que quando dá uma mudança de técnico, dá aquela levantadinha? Há uma motivação. Uma motivação. Muda né, o ambiente lá. E às vezes dá certo, né? Paraná 1, Botafogo 1, William. 1-1. É, o Paraná lutando contra o rebaixamento. O Botafogo tentando, trocou técnico, tentando também fazer um campeonato nivelado ali naquela faixa intermediária do campeonato, porque não dá para esperar muito também, com todo respeito à nação botafoguense aqui, estou sendo honesto. Então, Botafogo é para lutar naquela faixa intermediária do campeonato. Vamos ver, eu vou tampar aqui o resultado que o Thiago já passou para mim. Estão jogando agora, né? Fluminense Internacional, vai. Eu sei que o Internacional estava ganhando. É. Não sei quanto é que está agora, porque eu estou fazendo um programa aqui. E aí, evidentemente. Deixa eu tampar aqui. Mas estava 2-0. Estava 2-0. Tá, já acabou? No, deixa eu ver não, se acabou. Não, o que você acha? Já acabou. Já acabou? Já acabou. Chuto. O time do Internacional está muito bem. 3-0. Olha só esse William. Acertei? Acertou, 3-0. Olha, porque tava 2-0. 3-0. Obrigado pelos aplausos. 3-0. Porque o time tava muito bem, jogando bem, o Fluminense tá mal e o Inter tá chegando. E tava 2-0 passeando em campo. Então, eu falei, será que fez mais um? 3-0. 3-0. Também tá bem, então. Tá bem, o Internacional tá indo bem. Tem Copa do Brasil essa semana, então. Tá. Mata-mata, então vamos ver, muita coisa vai acontecer aí. Algum palpite? E alguns já vão ficar no meio do caminho aí. Tá, mas você acha que entre essas Copas todas, o brasileirão fica de escanteio, você acha? Em determinados momentos, sim. Sim. É, porque principalmente quando você tem um jogo decisivo que vai definir uma situação de um campeonato, aí coloca um time que eles estão agora falando, eles não falam time reserva, eles falam... Time alternativo. Alternativo, olha, que bonito, olha né? Isso. Time alternativo, Entendi. Agora, vou dizer uma outra coisa, o que está acontecendo no nosso futebol aqui. Dois campeonatos da CBF, Copa do Brasil e Campeonato Brasileiro. Eles, a própria CBF, deu tanto cartaz para a Copa do Brasil hoje, com o dinheiro que vale, fora a vaga na Libertadores, que hoje... É muito melhor você ganhar a Copa do Brasil, financeiramente falando, do que o Campeonato Brasileiro. Olha só. Então, é a mesma, né, entidade, que parece que agora são dois campeonatos rivais. Um tentando ser mais que o outro. Olha que coisa. William. Obrigado, um abraço, viu? Gosto muito do nosso momento aqui, obrigado, tá? Muito bom. Vamos ver o que nos espera para a semana que vem. Exatamente.